Faz tempo que eu não abro um olho. Deixa eu amarrar você. Cortar sua jugular e ficar só vendo. Vivo, morto, como prefere que eu te leve? Você vai ficar lindo exposto no salão. Yeah.
Não acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Sangue de homem saudável. Mal posso esperar. Onde pensa que vai, pequenino? Ah.